coragem ter aparecido aqui. De certo a nossa língua não entende muito bem. Sempre que dissermos sair é pra sair, mas se quiser ficar foi bem. A discussão é natural em qualquer desentendimento, e tudo é só questão de opinião. Exatamente como eu estava lhe dizendo, maldito hippie sujo, quero que vá embora, saia já daqui. Quanto mais eu bato nele, mais ainda ri de mim. Tá lá desde ontem pendurado pelas mãos, ele nem parece achar ruim. E seu hippie mundo que é de errado com você, querendo esculhambar com a tradição do nosso povo. Pega o marcador de gado lá pra gente ver se ele vai aparecer aqui de novo. A discussão é natural em qualquer desentendimento, e tudo é só questão de opinião. Exatamente como eu estava lhe dizendo, maldito hippie sujo, quero que vá embora, saia já daqui. Como lhe dizer, mas eu vi mais de 40 deles vindo pelo rio. Sei que lá no alto da estrada tinha um 100 ali por perto mais de 1000. E o hippie se levanta e diz: agora é minha vez. Quero que vocês porcos ouçam muito bem. É bom que amem mesmo a terra de vocês, pois daqui não vai sair ninguém. Em pouco menos de uma hora já estavam todos mortos, todos espalhados pelo chão. De tudo isso, o resto ódio como herança, nada de esperança, só mais uma história.